E esse é o meu início. Foi assim que Zé, comecei. tu começasses em que estúdio? Aonde tu chegasses a fazer um curso de produção fonográfica lá, já pegasse isso ou não? Entrasse no estúdio também, como muita gente. Olha só que oportunidade, né? Geralmente, quando eu faço a minha introdução, minha bio, eu não entro nesses detalhes aqui. Eu posso talvez falar um pouquinho mais sobre isso. Lá no Por início, favor. eu estagiei um pouquinho, eu fiz um estágio por um período num estúdio muito bacana americano, que trabalhou com David Bowie, Aretha Franklin, Madonna, chamado Sigma Sound Studios, na Filadélfia, que hoje está fechado, mas virou meio patrimônio cultural da cidade. Tem uma placa na frente. E era de uma família chamada família Tarsia, que, né, eles foram muito importantes e ainda hoje estão fazendo algumas coisinhas, estão mais velhos, estão fazendo coisinhas legais. Então, ali que eu comecei meus estágios, um estúdio que poucos no mundo são como esse, uma sala, mais de uma sala com mesas SSL, uma SSL 4000 numa sala, eu acho que uma 6000 na outra. Tinha um Neve Vintage da série 6000, né, que era aquelas que eram construídas à mão pelo Rupert Neve na Inglaterra, em Oxford. E as salas eram incríveis, a acústica era maluca. É onde nasceu o Sound of Philadelphia, vocês sabem o que é isso, né? Eu ia te perguntar se era, né, se tem uma placa na porta onde nasceu, que foi o precursor da disco music. A receita musical nasceu ali, depois em Nova York, que deu o hype todo da coisa, Isso mas aí, isso aí. a Trouxe fórmula musical veio dali. a instrumentação, os metais, as cordas, um pouco de movimento. Era soul, era um som incrível e outros tipos de soul passaram por lá. As Mas cordas. tinha isso. Nós tínhamos times de compositores, assim como Holland Dozier Holland, né, que tinha lá na Motown. A gente tinha os nossos compositores do Sound of Philadelphia lá no Sigma Sound, e era incrível. Nem não eram do Sigma Sound, mas trabalhavam no Sigma Sound. Então foi o estúdio da Filadélfia. Eles abriram uma na minha época ainda, abriram em Nova York um outro estúdio da Sigma, mas não durou muito tempo. Voltaram para Filadélfia, não durou muito tempo. Era no início ali, quando estava começando a DAT, algumas mesas mais baratas. Mac ainda não tinha entrado. Tinha uma outra marca chamada Spec, que era uma marca mais baratinha de mesa de ter em casa. E aí começou aos poucos a afetar os grandes estúdios. E aí recuou de novo para Filadélfia. Mas ainda ficou mais uns 15 anos, 20 anos na Filadélfia, trabalhando forte. Mega estúdio. E por falar em som, com Militão Ricardo e Vitor Produc, mais uma da MR Maia.